Olá pessoal, tudo bem com vocês? Esse é o primeiro vídeo sobre o diário de gravidez da minha segunda gestação. E eu vou confessar para vocês uma coisa. Eu acho que é a décima vez que eu tô tentando gravar. Tô aqui com o celular, aqui fora, como eu falei para vocês, eu não fico fazendo mais edição, nada mais. E, gente, é criança jogando bola, porque é férias, saem uns palavrões aqui fenomenais, que nem eu sabia que existia. É cachorro que resolve fazer uma conferência hoje, que até o Hulk que nem late. Ó, tá latindo. Hoje tá difícil. E eu não vou desligar, vai rolar assim mesmo, porque já é, como eu falei, a décima vez que eu tento gravar. E se não for assim, já daqui a pouco escurece e pronto, já não falei nada. Passado esse momento de desabafo, esse aí também faz parte dos sintomas da gravidez, meio doidinha. Esse vídeo, então, como eu falei, é o primeiro da série aí de diário de gravidez. Não vou fazer assim muitos toda semana, a semana tal, a semana tal. Eu acho desnecessário, meio cansativo para ficar falando as mesmas coisas. Então eu vou deixar acumular umas coisinhas e daí eu venho aqui e falo com vocês. Porque é o canal, claro, para atualizar as pessoas que me perguntam pelo Insta, pelo Face, pelo YouTube mesmo, sobre a gravidez, como é que tá, né? As pessoas que a gente acabou se aproximando aí, os amigos virtuais, como eu falo, então é para isso e pro meu arquivo pessoal, né? Pra gente guardar, como eu guardei sobre toda a gestação do Miguel, né? Fazer da mesma forma com a minha segunda gestação, porque isso os bebês vão ver, as crianças vão ver depois, vai ser muito legal, vai ser uma lembrança muito bacana para eles também, tá? Então, deixa eu falar para vocês, pontuar alguns sintomas, e não tem como eu não comparar com a primeira gravidez, então já vou comparando, vou conversando, a gente vai batendo um papo. Sobre estar ofegante, isso segue, isso eu não sei. É uma coisa que eu senti também na primeira gestação, não é, geralmente a gente acha que isso acontece lá pro final, quando a gente tá enorme, né? Mas não. Eu desde o princípio eu me sinto ofegante. Eu faço as coisas. Eu já não sou muito. Eu já sou meio. Como é que fala? Quando a gente não pratica. Sedentária, né? Que a gente não pratica muito exercício. Mas é lógico, tem a parte da circulação, tem mais sangue circulando aqui e tudo mais, né? Então eu me sinto ofegante para falar, para fazer as coisas. Tenho caminhado, é o exercício que eu tenho feito, são caminhadas aqui, eu tenho bastante espaço para isso, né? Porque eu odeio academia, eu odeio essas coisas, mas me sinto na obrigação, pela saúde mesmo, minha, do bebê, fazer essas caminhadinhas assim, né? É muito bom. Fiz todos os exames que tem que fazer, as taxas estão todas ok, tudo certinho, graças a Deus, tá tudo dentro do padrão, então vamos manter assim. Porque no final da minha primeira gestação, eu fiquei desse tamanho de inchada, né? Meu pé virou um pão. Então, a minha pressão subiu um pouquinho no final da gravidez, até a gente antecipou a cesárea por conta disso, né? Pra gente não correr risco nenhum. Então, agora eu tô maneirando desde já no sal, tomando bastante líquido. Porque também vai ser verão, o bebê nasce no verão, então agora tá inverno, é legal, mas são os primeiros meses que a gente, né, não tá tão enorme. Agora, os últimos eu vou passar toda, né, a gravidez mesmo pesada no verão. Então, isso também eu sei que ajuda aí na parte de inchaço, porque Miguel nasceu em maio, já era frio, e mesmo assim meu pé tava desse tamanho. E o bebezinho tá vindo pra previsão pra janeiro, começo de janeiro. Então tá, gente, então vamos lá os sintomas. Eu anotei algumas coisas aqui pra gente conversar. Enjoo. Senti enjoo nessa segunda gestação, bastante. Não cheguei a botar pra fora, nada disso, mas senti enjoo, comia e a digestão não parece que não acontecia. Agora que eu tô no quarto mês de gestação, não sei se eu falei isso no começo do vídeo, mas eu tô no quarto mês de gestação, essa dança hormonal aí, essa coisa assim, já diminui, que é isso que faz a gente enjoar mais.
Então eu tenho me sentido melhor em relação aos enjoos, principalmente matinais, mas ainda sinto uma dificuldade na digestão e azia, sinto muito, muita azia. Na gravidez do Miguel, eu nem parecia que eu estava grávida, porque eu não sentia enjoo nenhum. Mas também, gente, esse negócio de ficar comparando, acho que também é porque a primeira gestação a gente fica, né, naquela empolgação, aquela como será, tal, que você às vezes até tem sintoma, mas você acha que não tem, sei lá, parece tão, tudo tão maravilhoso, né? E na segunda você tem mais chance de observar essas coisas, né? Você se conhece mais, eu não sei, pode ser também que seja por isso, mas eu tenho me sentido mais assim. E disposição, agora eu tenho me sentido mais indisposta, e na primeira gravidez eu não tive isso. Então, além do sono, porque esse é o próximo item que eu ia falar, muito sono, e isso eu continuo agora no quarto mês ainda de gestação, sentindo muito sono, indisposição. Uma coisa é lógica, né? Eu, na primeira gestação, não tinha um bebê para cuidar. Agora, na segunda, embora o Miguel continue na escolinha, período integral, né? À tarde ele vem, então tem que fazer todo cuidado com ele, é final de semana, sábado, domingo, feriado, os jogos, quando tinha jogos, os jogos, a escola fechava mais cedo, então eu não posso me dar o luxo de ficar dormindo, ficar com as pernas para cima, né? Eu tenho que fazer as coisas de uma criança, cuidar de outro bebê. Então é lavar roupinha, separar o uniforme, organizar o quartinho, tudo. Então isso também me faz ficar mais cansada. Então não é que a segunda gestação tá me dando mais indisposição. Eu tenho sentido um cansaço a mais normal devido às tarefas que eu tenho, que eu já tenho um bebê. Então, por mais que meu marido me ajude muito, eu tenho que fazer várias coisas, né? Então, tem esse ponto também. Mas quanto a sono, ainda sinto muito sono, tenho sentido muito sono. Comida, vontade de comidas diferentes. Nada assim esdrúxulo. Na primeira gestação eu queria comer muito salgado, tinha muita vontade de comer salgado, comida mesmo, e agora eu tenho sentido vontade de comer doce, quase todo dia eu como um doce, pelo menos um docinho, tenho cuidado para não aumentar minha taxa da glicose e tudo mais, então, e até o peso, porque eu acho que devido a essa indisposição, esse enjoo, eu devo conseguir engordar menos do que eu engordei na gravidez do Miguel, porque eu não tenho tido tanta fome, porque eu sei que eu tenho fome, mas eu vou comer e aí vou ficar com o estômago pesado. Então eu como uma coisa mais leve, eu como menos, entendeu? E na primeira não, eu tinha vontade de comer, eu comi um pratão mesmo. Só que em compensação nessa eu tenho comido doce, que na gravidez do Miguel eu quase não comi. Então, deixa eu aparecer uma mensagem aqui. Então, também, né, tem que equilibrar isso daí. Mas eu quero engordar menos do que engordei na do Miguel. Que mais? A barriga, gente, eu coloquei aqui sensação de estufamento. Já falei pra vocês. É comer e sentir que a digestão não acontece. A barriga aparecendo. Sim, tá aparecendo muito mais rápido. Por quê? Uma, porque lógico, ainda faltavam 4 quilos para eu voltar ao peso que eu estava antes de engravidar. E aí eu engravidei. Então eu já estava com esse sobrepeso aí de 4 quilos. Já estava com sobrepeso, porque eu queria já emagrecer. Então ainda tô me referindo ao peso da gestação. Então eu ainda tinha 4 quilos para perder, que eu tinha ganho na primeira gestação. Então, a barriga, além disso, né, desse sobrepeso, a barriga tá aparecendo mais rápido porque parece que o corpo tem uma memória. Como faz pouco tempo a minha primeira gestação, então os órgãos se reposicionam mais rápido, por incrível que pareça. Também tem a parte muscular do abdômen, que quando é a primeira gestação, né, tem que fazer todo aquele esforço para que o músculo, né, seja estendido, para que os órgãos se reacomodem. Como é a minha segunda gestação, e é pouco tempo, foi pouca diferença, pouquíssimo tempo, um ano, nem um ano deu de diferença, a barriga aparece mais rápido. Então, eu até pus essa blusinha pretinha aqui para vocês olharem.
Eu acho que eu vou até gravar sempre com a mesma blusa para vocês perceberem. Ó, já dá para ver bem a barriga aqui, né? Então, a barriga de 4 meses, mas foi bem mais rápido. Na primeira gestação, em 4 meses, ainda não aparecia muita coisa. Agora eu já posso ficar na fila especial lá, de preferencial. Ao pensamento, né? Ah, vamos aproveitar os nossos direitos, né, gente? Lógico. Que mais? Então é isso de sintoma, vontade de comer coisa diferente, tem vontade de comer comida japonesa. Eu nem era de muita comida japonesa, mas eu amo, não é tudo que eu gosto, mas eu adoro atum e salmão, né? O sashimi. Tem que tomar muito cuidado. Tem médico que não libera de jeito nenhum. A minha médica falou: olha, toma muito cuidado, né? Uma intoxicação, assim, não é brincadeira, tal, tal, tal. E tem aquele lance do mercúrio, excesso de mercúrio em alguns peixes, então tem que maneirar. Mas de vez em quando, eu como num lugar que eu sei que é um bom lugar, um bom restaurante, só pra matar aquela vontade, como um pouquinho. Mas não como em qualquer lugar, tá? Então. Tem que tomar muito cuidado com peixe cru, carne crua, né? Comidas assim. Carne crua eu já não gosto. Então, agora é só essa onda aí de comida japonesa, né? O bebezinho tá com falta disso. Então, nada mais, assim, diferente para que vale a pena compartilhar. Fiz um ultrassom ontem e bebezinho tá, ó. Isso aqui é azia, muita azia. Tô tomando um cafezinho e tô maneirando. Eu amo café. Eu sei que grávida não pode tomar muito café, mas a médica liberou um pouquinho, então eu tomo de manhã e geralmente à tarde. Agora eu tomo uma canequinha de uma cápsula da Dolce Gusto, então é pouquinho. Mas o que que eu tava falando? Enfim, comida diferente e tal. Agora até perdi o fio da meada, nem sei o que eu tava falando mais. Mas é isso, gente. Nada de vontades assim fenomenais. Ah, do Ultra, né? Perdão. Tava falando do Ultra que a gente fez ontem. O Ultra. Tá tudo bem com o bebê, graças a Deus. A gente faz aquela medição, né? TN, translucência nucal. A gente vê a presença do ossinho nasal, né? Que nesse período. Da semana 12 a 14, se não me engano, a gente faz esse ultrassom para isso. Então, graças a Deus, tá tudo em ordem. O bebezinho tava mexendo pra caramba. Ela deu um palpitezinho, tá? De sexo. Eu sei que vocês devem estar curiosos. Mas a gente vai mais pra frente revelar logo pra vocês. Mas ela deu um palpite lá, ela chutou e eu também desconfio. Tá, um coração de mãe, às vezes não engana. Mas vamos deixar isso para um próximo vídeo. Vamos deixar vocês curiosos aí. Vamos fazer um bolão. Coloquem aí nos comentários o que vocês acham. Nome já tem para menina e menina: Isaac ou Eloá. Então, coloque aí. Vamos fazer um bolão, ver quem vai acertar. Certo? Então é isso, gente. Bebezinho tá ok, tá muito bem. Graças a Deus. Graças a Deus, porque isso é o mais importante do que. Qual é o sexo do bebê? Tem umas diferenças assim agora quando a segunda gravidez é muito próxima, tá? Que de repente vale até a pena fazer um vídeo. Acho que eu vou fazer um vídeo separado para as mãezinhas que têm gravidez, tiveram gravidez muito próximas, o que que a gente tem que se atentar. Tá bom? Então acho que foi isso. Já dei uma atualizada, né? Dos como foram os 3 primeiros meses. Estou no quarto mês, então a gente está gravando, conversando em tempo real, né? O que é muito legal. As coisas vão acontecendo e eu vou contando para vocês. Tá bom? Um beijo bem grande. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.